Vocês não vão acreditar no que eu fiz. Mas ele tá vivo. Tá bom. Já chega. Aí, por que ele foi embora? Por minha causa. Você tá bem? Onde você tava? O que aconteceu? Eu acho que foi algum tipo de erro catastrófico no sistema. Mas tudo bem, porque eu tenho um kinship. E agora? O que é isso? Uma varinha mágica? Um kinship. É a rede de comunicação dos robôs. Você devia ter visto, Sophie. Eles estavam vindo atrás de mim, mas tudo que eu tive que fazer foi mostrar esse carinha. E eles não me viam mais, tipo, invisível. Sophie, eu sou um deles. Ótimo, então podemos ir? Perfeito. Em caso de emergência, estudantes deverão voltar para o ônibus e esperar pelos responsáveis. É, e o Sr. Short vai vir.